Ramon. O Elton pro Ramon. Dormiu bem, é, filhão. O Elton pro Ramon. É, filhão. Deixa aí, moleque. Tá bom, se continuar vai sair, tá bom? Vamos que legal pro senhor. Na boa, né? Na boa, né? Tá ofendendo alguém? Tá ofendendo alguém? Galera, tá bom, é o seguinte, ó. Só tô me expressando. Desculpa, só tô me expressando. Essa nota aqui eu quero entregar pro Elton. Hoje não é jogo. Hoje não é jogo. Não, não pode. Pode aqui não.